Pega da boca dele. Pega da boca dele. Dá a bola, Toby. Pede pra ele. Dá a bola. Negocia com ele. Pega na boca dele. Joga mais longe. Joga mais longe. Toby, dá a bola, Toby. Conversa com ele. Joga bem longe. Matheus, pega a bola. Isso. Ih, agora ficou embaixo da esteira. Pegou? Deu tudo. Deu tudo. Sabe, seu malandro. Te enrolou. Pega, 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 pega. Faz o que eu te ensinei, ó. Ô, Matheus, faz o que eu te ensinei.